estamos aqui agora para tentar fazer essa caixa de som que eu já tô fazendo e eu tô usando a máscara porque tava mexendo com muita poeira. Então vamos embora lá ver essa caixa que eu tô fazendo, já é nós que tá. Aí ó, como é que ela tá ficando, beleza. Entendeu, pessoal? Eu tô usando uma máscara e eu tô todo sujo a minha cara. Eu tava mexendo com poeira dela aí, que eu tava serrando, lixando as madeiras, entendeu? E por enquanto eu tô lixando aqui com uma lixa grossa. Uma lixa bem grossa que eu tô utilizando. Vou até tirar a máscara aqui. Tirei. E essa é a caixa que eu tinha, que eu fiz, né? Aí eu peguei e arrumou todo o negócio dela, passei pra aquela dali. Aí nessa daí vai ser no final de ano que ela vai tocar, entendeu? Aqui é alto-falante, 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 som. E ali é a lâmpada de LED. E ali eu vou fazer uma balcãozinha pra ele, botar as LEDzinhas, entendeu? Eu tava usando máscara porque eu tava mexendo, tá cheio de poeira, dá pra ver? Se inscrever no meu canal e deixa muito like nessa porra aí, precisa muito. Então quando eu fazer essa utilização na caixa de som, eu vou mostrar pra vocês, tá bom? É não, uma caixa, vou chamar de PJ. Vou até colocar ali um PJ ali e MC Pedro 5M na área. E mais o canal que eu tenho aí na mídia aí pra vocês verem aí, pessoal. Tá bom, vou até botar a máscara que eu vou mexer com ela. Depois, calma aí. Voltamos. É nós que tá. Então tamo na área, se inscreva no canal, deixa o like. Só mais MC Pedro na área. Mais outra cacete que eu tô fazendo. Essa daí vai ser top da linha. Aqui vai ser os alto-falante e som. Um som que o meu pai vai me dar. Aí eu vou colocar aqui pra mexer, entendeu? E essa aqui é aquela caixa que vocês viram aí, tô desmontando ela, colocando tudo nessa. É nóis, pessoal. Se der, larga o dedo aí, ó. Bota pra arrombar nessa porra desse meu canal. Lá pra final de ano vocês vão ver ela tocando aí na rua aí. É nóis.